que não tem, você vai chegar uma hora que não vai ter como mais esconder o lixo, porque o que a gente consegue reciclar, a gente recicla. Não só a gente, mas todo o trabalhador e o resto que não recicla. Uma hora vai ter que aparecer, porque estão escondendo esse lixo aí, né? Estão jogando por aí. Mas uma hora não vai ter mais onde colocar. Quando eu saí o primeiro dia, eu saí de casa atribulada, né? Que foi um escape para mim no trabalho. E saí assim, sem conhecer nada de reciclagem, ia mexer num lixo acanhado ali, mas eu ia e catava, uns elogiavam, outros falavam, não, não mexe no meu lixo. Eu falava, não, tudo bem, às vezes eu chegava, não conhecia, eu não estava entrando naquele trabalho naquele momento, eu falava, dá licença, posso mexer no seu lixo, quando a pessoa estava por perto. E assim eu fui continuando, hoje eu vejo que eu pude ajudar meus filhos, vejo eles, todo mundo trabalhando, vejo meu genro, para mim é uma satisfação imensa de ver eles trabalhando honestamente, ganhando sustento, que nem meu genro ficou desempregado hoje, graças a Deus ele está tirando sustento da família dele aqui, na reciclagem, junto com as minhas filhas, isso para mim é uma satisfação que não tem preço. Muito, muito bom, fico muito feliz. Temos que agradecer a Deus, né, pela saúde. Eu agradeço a Deus pela saúde, pela força e muita gente maravilhosa que eu encontrei nessa caminhada, nesses anos. Muita gente bacana que nos apoiou, muitos parava na rua, falava, olha, a senhora está de parabéns de ver minha filha ali trabalhando. Isso para mim não tem preço, não tem preço. Para minhas filhas, eu falo para elas que é importante, elas, se elas quiserem levar avante, é um trabalho bom, né? E eu acho que elas devem se, assim, se aperfeiçoar mais, né? A maneira de conduzir esse trabalho, né? E como é que faria aperfeiçoar? O que seria aperfeiçoar? É tipo assim, né? Tinha uma prensa, elas prensar o material, né? Já tem se organizar. Essa prensa? Não tem, não essa tem. Prensa. Não. Hoje nós tá. Vendemos ele assim, bruto, do jeito que nós só separa. Só separa e vende num saco. E vende no bag. No bag, isso. Tá certo, entendi. Então, quais são os materiais que vocês separam, dona Neuza? É PET, é PAD, papelão, é ferro, alumínio. Vidro a gente até separava no começo, hoje a gente não tá, porque ele não tá tendo assim pessoas que se interessam pelo material do vidro. Uhum. Mas antes a gente pegava. E assim, no volume, qual que dá mais em dinheiro? Eu acho que hoje em dia é o papelão, né? Hoje em dia é o papelão. Papelão. É. É o que dá mais. Porque ele junta mais rápido, né? Ele faz quantidade mais rápido. Eu pensei que a senhora ia falar que era latinha de alumínio. Não. Mas tem muita concorrência tem no alumínio. Tem muita. As latinhas, às vezes, tem alguém que trabalha no condomínio, às vezes a pessoa separa, não sei, e a gente não acha muito. Uhum. Mas é os outros materiais mesmo. Dona Neuza, eu vou entrevistar agora as suas filhas, porque praticamente são todas que trabalham aqui? São todas. Quantas são as mulheres que trabalham? A Deise, a Laura, a Heloísa, a Silmara, a Dulce. Tem o meu filho Paulo, que ele ajuda aqui também na limpeza do quintal. O meu genro Nego, que ele faz a separação. Então agora me ocorreu uma pergunta, eu tenho uma curiosidade. Como é que vocês fazem para remunerar todo mundo assim? Vocês rateiam, cada um tem um salário fixo? Não tem. A gente, por exemplo, assim, se um... vamos supor assim, tem uma necessidade, a gente trabalha assim. Em conjunto. Como se fosse uma casa. O pai chega, põe um dinheiro ali, você precisa pra isso. Então é assim que a gente trabalha. Bonito. Qual é a mais velha, o mais velho, o filho mais velho? É a Silmara. Silmara, quantos anos tem? Ai, agora eu... pra mim falar... 38. Hoje em dia eu não gravo mais. É 38. A mais velha tem 38 e a mais nova? A mais nova tem 17. E tá tudo aqui em torno da senhora? Tudo aqui em torno. Que bênção, né? É. Legal. É uma bênção. Vamos falar com elas agora? Vamos. Quem que é a próxima? A mais velha. A cabeça das mais velhas, né? Não, é a melhor, a mais falante. Silmara. A Silmara? Falou, Silmara. Vai, Silmara, você é motorista, você tem que falar. Eu sou motorista. Sou motorista. Um monte de vergonha de câmera. É. Mas você tá no meio da família aqui. Tá? Ô, Silmara, como é que você começou a ajudar a mãe nesse trabalho? Quando foi? Você foi a primeira que ajudou ou não? Não, minhas irmãs e eu trabalhava em restaurante, em casa de família, daí eu saí. Daí meu pai estava na borracharia, ele às vezes ele ia ajudar com o carro, só que daí ele não podia ficar saindo da borracharia direto. Aí foi quando eu tirei minha habilitação e fui ajudar ela, assim, fiquei. Uhum. Fiquei ajudando. Aí foi aumentando a quantidade, aí eu tive que mudar a categoria do
da minha habilitação, mudei pra D e tô aí trabalhando. Tá certo. Isso é a sua função, além de... coletar, é dirigir também. Dirigir o caminhão, né? Dirigir o caminhão. E trocar pneu de caminhão também? Ah, não. Você viu hoje, né? Mas não foi você que trocou, não, né? Não, você chamou o pai. É, porque eu troco, foi duas vezes, furou o mesmo pneu. Aí eles tiveram que vir aqui, consertar e colocar de novo. Ah, eles trouxeram aqui. E arrumaram e depois voltou de novo. Ô, Silmara, eu tava perguntando pra sua irmã hoje de manhã. O bairro pobre, o bairro rico, tem algum que produz mais lixo que o outro? Não, eu até te falei, né, isso. É. A diferença é porque ali, por ser prédio, tem a concentração maior. Mas a quantidade é a mesma. Então quer dizer que não, pobre também é consumidor. Consumidor. Hoje todo mundo é consumista. Todo mundo é consumista. Legal. Não. E você é casada, Simara? Sou casada. Tem filhos? Tenho dois. Dois. Que idade que eles têm? 14 e 8. E o de 14 já tá querendo ajudar vocês ou não? Não, o de 14 tá estudando, né? Tá estudando? Tá estudando ainda. Mas você gostaria que ele ajudasse ou não? Na verdade, eu queria que ele estudasse. Podia ter essa área dentro do meio ambiente mesmo. Quem sabe fazer sua faculdade aí, pra poder se aprofundar mais. Porque o que a gente sabe é muito básico, né? Sei. E que é uma área legal, que eu acho legal. De se estudar mesmo, pra ser um profissional mesmo no meio ambiente. Que eu acho legal. Eu acho que é a profissão do futuro. Meio ambiente? Do meio ambiente. Eu queria que, se ele quisesse fazer, eu já tô velhinha já pra estudar essas coisas. Velhinha, você tá com 38? Eu já não tenho cabeça pra ele pra faculdade, mas não. Legal, Silmara. Mas eu queria um deles, ou dos meus sobrinhos. Eu sempre falo pra eles esse lado. Quando a gente já tá no meio, né? Então, seria interessante. Legal. Bom, vamos passar pra próxima? Bom, opa. Próxima. A mais próxima é ela. É a doce? A mais próxima. É a ideia. Sente lá. É essa aqui, a pequenininha, me acompanhando. Você tinha quantos anos quando você começou a ajudar a mãe? Ah, acho que eu tinha 10 anos. 10 anos? 10 anos. Hoje eu tô com 25, 10 anos. Aí você ia na escola um período e ajudava a mãe no outro? É, a gente, na verdade, a gente, de manhã a gente ajudava, ela fazia o almoço, as tarefas de casa. É. Aí à tarde a gente ia pra escola. Aí o horário que eu saía da escola, eu só deixava a mochila em casa e ia ajudar ela. Ia direto? Isso. Você tinha vergonha desse trabalho ou não? Então, até um certo ponto, até que a gente tinha vergonha, que sempre tem aqueles na escola que fica, né? Ah, lixeira, não sei o quê, sempre falava. Mas, assim, a minha intenção era sempre ajudar minha mãe, estar com a minha família, então isso nunca, assim, me atingiu. Eles falavam tudo, entrava por um ouvido e saía por outro. Que legal. Você tem quantos anos? 25. 25. Ô, Dulce, e assim, no começo, né? Você ia sozinha buscar as não, coisas? Não, no momento, às vezes a gente sempre andava com ela. Sempre e às vezes ela cada mais, às vezes, tipo assim, ficava, era coisa de esquina, ficava na esquina, ela ia na outra ponta, mas nunca assim, de sair. Ficava longe, né? Não, não deixava. Naquele tempo que você começou, faz os 15 anos, era igual hoje? Assim, vocês coletavam os mesmos materiais, você chegava nas pessoas do mesmo jeito? Como que é? Eu acho que hoje em dia o povo está um pouco mais conscientizado, até as escolas falam mais. Aquele tempo eu acho que era um pouquinho ainda meio... eles eram meio leigos no assunto, eu acho, assim. Então, como é que era? Você batia na porta ou você pegava o que estava na então, rua? A gente fazia assim, a gente pegava na rua, saía, pegava na rua, às vezes vinha alguém e falava, ah, vocês sempre passam, que dia que vocês passam? Ah, sim, assim, a gente faz tal dia. Aí eles vinham, deixavam, a gente passava no dia que a gente tinha marcado, retirava o material. Agora, fala uma coisa pra mim que eu sempre pensei. É uma grande concorrência, né? Porque sim, bastante. Depois que eu filmei bastante vocês hoje de manhã, eu vi outras pessoas pegando. Tem bastante. Já aconteceu também da gente coletar tudo, ensacar, deixar tudo arrumadinho. Às vezes acontecia isso, igual aconteceu hoje, por exemplo. O caminhão foi que... pneu furou, né? Aí, tipo assim, a gente fica presa ali esperando chegar o socorro. E os bags no lugar que a gente coletou, a gente deixava. Quando a gente chegava, já tinha levado tudo embora. E era uma pessoa consciente, sabia que era da gente. Porque o saco é conhecido pra quem mexe com essa área, entendeu? Aí eles passavam e levavam tudo embora. Chegava lá, não tinha mais nada. E você vai reclamar pra quem, né? Não tinha, né? Não tem, não é? Vai não na dá... polícia falar roubar meu lixo? É, vai como que como vai é chegar? Que é isso, né? Já chegou, deu uma raiva, ligava, mas não tem como. Como que a gente vai, como né? Como que a gente vai identificar quem era? É por isso que vocês vão 4 horas da manhã lá em São José, não? Então, antes a gente ia até um pouquinho mais tarde. Mas como a minha irmã teve a nenezinha, minha mãe ficou mais com a bebê, Aí eu peguei uns pontinhos aqui em Jacareí pra mim fazer também, aí eu peguei e fiquei pra cá. Pontinho aí de foi... coleta, né? Isso, os pontos. Porque todo mundo trabalha com coleta, né? Isso. Aí eu ficava aqui em Jacareí, como faltou duas pra ir, elas vão mais cedo pra poder dar conta, senão não dá conta também. Ah, tá, senão não dá conta. É. Não é só a concorrência, é por causa do tempo. O tempo também, que tem, além da concorrência de quem pega material, tem o caminhão que passa também da prefeitura, né? Que... Ah, tem a concorrência da própria prefeitura. É, que eles fazem o serviço deles, né? Então a gente tem, o certo é passar antes pra poder pegar. Ô, Dulce, eu perguntei pra sua mãe, como que você acha que dá pra melhorar esse serviço de vocês, que vocês fazem aqui?
Qual que é eu já, até a gente, um tempo atrás, eu tava querendo, assim, tanto com, quanto assim, o equipamento de segurança, que é no caso as botas, o uniforme, até peguei, eu achei um rapaz, a gente encomendou alguns, tal, fez as camisetas, então eu acho que seria desde do equipamento de trabalho, que é bota, luva, os uniformes, aí depois o transporte também, que é importante, né, do caminhãozinho, tudo, pra melhorar mais. A gente comprou, graças a Deus, hoje em dia a gente tem um melhorzinho, pensa em comprar um outro, porque às vezes, igual eu falo, quebra um, a gente, né, aí quebra a gente também, porque o serviço não dá pra poder coletar. Então mais um caminhãozinho, a gente pensa assim, em melhorar também, prensa. Prensa também, prensa, né? Prensa, sobre o local também, cobertinho, tudo assim. Tá. Agora, tem empregado, vocês não imaginam, não, né? Não, por enquanto não, enquanto tá é só família. A família tá... Não, se for botar na conta, dá, precisa. É? Mas como a gente é só família, então a gente prefere, mais por questão assim, da gente não, tipo assim, ter que pagar um salário tudo certinho pela lei, entendeu? Pra Entendi. Não poder dar problema. Como a gente é só família, a gente se entende, a gente, né? Tá certo. Legal. Dulce, quer falar alguma coisa que eu esqueci de perguntar, não? Agora. Legal, mas se você lembrar, depois você pode interromper, tá bom? Próxima. Próxima. Vai, vai, vai. Eu não gosto de falar. Mentira, você tem vergonha, gente. Mas eu tenho. É? Mas só em casa só. Quando tem a câmera na frente, todo mundo muda, né? É diferente. É. Então, como é que é seu nome? Deise. Deise, quando você tem quantos anos, Deise? 23. Já dei 3. Como é que você começou a ajudar a mãe Deise? É, junto com ela, quando eu era pequena, ela levava a gente. Vou fazer a mesma pergunta que eu fiz pra Dulce, sua irmã. Você tinha vergonha desse trabalho? No começo, que ela falou sim, que eles eram... Pegava pesado com nós. Mas quem pegava pesado? Mais com o pessoal da escola, assim. Os outros da rua não, eles elogiavam. Falavam que são meninas novas aí trabalhando. Dava até parabéns pra gente. Mas o pessoal da escola só. Mas hoje em dia a gente nem liga mais. Eu não perguntei pra elas, mas você tem ideia de fazer algum outro tipo de trabalho? Ou esse trabalho pra você tá bom? Esse tá bom. Pra você não gosta, não. Eu tentei pra outra área. Até fiz curso de cabeleireiro, mas não... Você gosta de fazer o que você faz? É, gosto. E o que, que você acha que dava para melhorar aqui nesse trabalho de vocês? É isso que ela falou, os materiais é a luva, a bota, é o caminhão, que às vezes é um só oito, às vezes não cabe tudo nele, a cobertura que nem quando chove, mas isso aí mesmo. É mais essas coisas, assim, a prensa também, é, né? É, prensa, olha, a gente pode vender mais caro, o preço melhor. Porque se prensar o preço melhora bem. Dá até para comprar também, aí ajuda. Balança, essas coisas. Ah, vocês não tem balança também? Não. A gente só cata e do jeito que a gente vem, o homem só vem, pega e a gente vende. E como é que mede, assim, já que não tem balança, mede por volume? Não, a gente não tem aqui pra comprar, mas a gente, o cara vem, amarra os bags, aí ele pega e pesa na balança dele. Entendi. Aí, e aí vocês têm que confiar nele também, né? Mas a gente às vezes vai lá e dá uma olhada. Dá uma checada. Tudo é pesado? Todos. Papelão, as peças, todos é pesado. E você é casada, tem filho ou não? Tenho filho, mas sou solteira. Mas é novo o filho? Tem 2 anos. 2? É menininho. Então ela não vai ajudar ainda, não. Né? Então tá bom, é isso aí, filha. Vamos passar pra próxima. Agora é a Laura. A Laura. Ah, né? Desculpa, gente. Eu achei papai. Não tem vergonha na cara. É isso aí. Tem vergonha do quê, né? Você começou a ajudar a mãe com que idade? Ah, mais ou menos com uns 10 anos. Que aí eu comecei depois das meninas. Eu era mais novinha, eu ficava com meu irmão em casa. Aí a gente cuidava da casa e depois eu ia pra escola, cuidava do almoço pra ela chegar e almoçar e ir pra escola. Entendi. E aí, você foi porque você quis ou porque a mãe chamou pra ir? Não, na verdade eu sempre via minhas irmãs saindo. Eu era a única que ficava com meu irmão em casa. Aí quando eu comecei com ela, eu falei, vamos sair pra rua. Eu gostava, porque eu não ia muito mais pra trabalhar, eu ia mais pra acompanhar e não ficar sozinha em casa. Aí eu ia com elas. Aí você foi aprendendo. Fui aprendendo, mas eu era a que menos trabalhava na época. Sei. Bom, eu não precisava nem perguntar, mas eu acho que você nunca teve vergonha disso, então, né? Não, assim, no começo eu ficava com, tipo assim, quando vinha aquele monte de jovens passando e você ali com a mão no lixo, eu ficava com vergonha, mas agora eu não ligo mais não. Não? Não, ligo não. Hoje de manhã eu te perguntei, né? Vocês costumam achar objetos de valor, alguma coisa então, assim? Então, os meus celulares foi tudo do lixo. Nunca comprei celular. É mesmo? É.
Mas eles funcionavam ou você teve que levar num técnico? Alguns eu tive que levar num técnico. Alguns outros era só a tela que tava trincada. Alguém, não, tipo, não foi trocar de celular. Igual no final do ano que tem promoção, eles jogam no final do ano aparece mais coisa. É, que eles trocam bastante elétrico. Igual hoje, não sei se você pôde gravar, a moça mandou a máquina embora. Quando eles trocam, ele manda tudo embora. Aham. Uhum. E às vezes tá funcionando, né? É. Mas assim, documento, carteira, vocês já acharam esse não? Eu, dinheiro eu não achei, né? Porque não sou muito estrutura, não. É. Mas documento eu já cheguei a achar e devolver pro porteiro, porque aí eles conhecem. Ah, o carteiro sabe. É, o porteiro sabe. Pelo nome ele sabe quem que é. Pode deixar na portaria. Entendi. Deixa na portaria do condomínio. Legal. Também brinquedo, você falou que acha muito. Bastante. Quando a gente não acha, tem bastante gente também que doa. Doa roupa, sapato. Doa bastante coisa. Eles descem ali, eles veem vocês coletando é. E doam uhum. diretamente doam, pra vocês, doam diretamente. Né? A maioria do nosso guarda-roupa é toda roupa doada. Aham. Uhum. O Laura, é tudo doado? A maioria é. Então, quando eu fui na casa do seu pai e da sua mãe também, os tapetes ali, é. Tudo que você, é tudo coisa que vocês uhum. acharam. A maioria das coisas de casa a gente ganhou da reciclagem. Ô Laura, e você, quer continuar na reciclagem ou você tem algum sonho de fazer alguma coisa? Eu gosto da reciclagem, eu gosto. Mas se eu não fosse trabalhar com reciclagem, eu queria prestar concurso para militar. Eu acho uma carreira muito bonita. Você quer ser militar? Ah, eu queria, eu acho uma carreira muito bonita. Mas que tipo de militar? Trabalhar esses PM de rua, uhum. assim? É? Eu acho bonito o trabalho deles. Quer falar alguma coisa que eu esqueci de perguntar? Não. Ah, queria dizer que, assim, eu amo a minha família, eu amo o serviço. As pessoas, a amizade que a gente faz na rua, igual você pode perceber hoje do Minions, que eu apelidei. Até esqueci o nome dele, chamo de Minions mesmo. É muito bom trabalhar, a gente conhece pessoas boas, conhece gente quanto é tipo, pode ser rico, pobre. Então, gente que faz muita amizade mesmo. Eu gosto. E eu, como falo bastante, eu gosto. Então, eu falei uma coisa hoje de manhã com você. Eu fiquei impressionado com a quantidade de lixo, né? Aquele, talvez aquilo lá de um fim de semana, né? É, de um final de semana. De um final de semana, naquele prédio ali, né? Uhum. Tinha um monte de lixeira ali. Sei. E aí você falou uma frase, você consegue repetir essa frase? Você lembra o que você falou? Ah, não. Você falou, o que vai fazer com isso? Ah, sim. É, que não tem, você vai chegar uma hora que não vai ter como mais esconder o lixo, porque o que a gente consegue reciclar, a gente recicla. Não só a gente, mas todo o trabalhador e o resto que não recicla. Uma hora vai ter que aparecer, porque estão escondendo esse lixo aí, né? Estão jogando por aí. Mas uma hora não vai ter mais onde colocar tanto lixo que a gente produz. E o que você imagina que vai acontecer? Ah, coisa boa, não é? Legal. Então é isso aí, Laura. Obrigado, viu? De nada. Tem mais? Tem. Tem a cada ali, ó. Tem mais uma chegou aqui? Vai falar? Quer falar? Você é irmã também? Eu sou. Então vai. Tem duas, hein? Vai lá, senta lá. Não, mas leva filho, leva lá junto. Leva, parece. Ele tá com você, Beth. Vai passar pra você. Ana, você tá com a criança no colo. Sim. Você não tem ido trabalhar, então, né? Então, eu trabalhei, eu trabalhava numa empresa aí, e fui mandada embora. Uhum. Aí comecei, a Samara me chamou pra ir, pra ajudar, porque a minha outra irmã ficou grávida, a Deise. Ah, mas então você não era das que ajudavam? Não. Aí eu fiquei um ano com elas. Uhum. Aí fui, ajudei elas, aí depois eu engravidei também. Aí eu saí, né? Mas aí foi muito bom, gostei bastante uhum. trabalhar com elas na rua. É tudo muito diferente, eu nunca tinha trabalhado na rua com elas. Eu tinha vergonha. Ah, você tinha? Eu tinha, porque eu não era minha área, eu nunca trabalhei na reciclagem. Você trabalhava com o quê? Eu trabalhava na empresa de respeito de Natal. Não sei se você ouviu falar, Cipolate. Uhum. Eu trabalhava lá, trabalhei 8 anos lá. Aí eles mandaram embora. Aí a Samara me chamou, Ana, tô precisando de alguém, a Deise vai sair de não sei se maternidade, então você vem. Ah, mas foi um legal, muito, muito bom. Gostou? Gostei, conheci muita gente na rua, nossa, muito legal. Faz quanto tempo que você começou com a reciclagem? O ano passado inteiro. O ano passado? O ano passado. Aham. Uhum. Daí eu engravidei dela, né, daí eu saio, falei, Samara, agora tchau, tchau. Mas você não tá com vontade de voltar já, não? Ah, agora não, porque assim, eu como eu trabalhei numa empresa, e eu e minha irmã, a gente abriu uma lojinha. E a gente tá tentando, né, manter essa lojinha aí. Tá. Aí, como eu investi dinheiro lá, eu tenho que tocar, né? Ah, mas aí, então você tá com a lojinha. Isso. Se a lojinha der certo, você não volta pra reciclagem. Não volto. Ah, legal, então. Tá bom. Mas é isso, Ana, então, obrigado. Tá bom, então. Eu vou sair. Ela vai assim, só com a mão. Você não ia avisar que tinha entrevista, gente? Eu nem fiz maquiagem, sou bonita. Ai, essa é a Elizabeth. O seu nome, como é? Elizabeth. Ah, Elizabeth. Elizabeth, você tem quantos anos? 36.
36? Então você é a segunda. Segunda. É a segunda. É. Você começou junto com a mãe, então? Logo que a mãe começou a recolher. É. Ela pegava na sua mão e te levava pra não, acompanhar? Não, não, não. Não? Como é? Eu casei, aí uma vez meu marido entrou de férias, tava passando dificuldade, e a gente começou a catar a reciclagem na rua, ele ia com o Fietinho, ia ajudando ele. Depois ele parou, eu parei também. Só que agora eu retornei. Eu sempre tive chance assim, de roubar serviço em todos os lugares, mas eu prefiro a reciclagem. Por que você prefere a reciclagem? Ah, porque é um serviço tipo assim, que você recicla, né, ajuda o ambiente e é gostoso, você cata. Tipo assim, eu acho que a gente trabalha por conta, acabou o dinheiro, acabou a reciclagem, não. Quando falta alguma coisa em casa, eu vou lá vendo, corro, dá pra comprar mistura, um pão, um leite pras crianças. Uhum. E eu prefiro, eu gosto de trabalhar com o público, assim, na rua, né? Eu gosto de conversar com as pessoas. Uhum. Eu sou evangélica, sou missionária, então eu gosto de estar fazendo o meu serviço com a reciclagem e passa uma pessoa lá, eu abraço, dou um conselho, falo que Jesus ama. Uhum. E é isso. Eu gosto de estar na rua, porque na rua eu tenho. Dá pra me fazer as duas coisas. Sei. Que eu escolhi pra minha vida. Mas isso aí, você já vai imbuída desse espírito quando você já sai? Já. Já. E aí quando você vê a oportunidade, você conversa com a pessoa? Converso. Eu chamo, às vezes a pessoa passa, eu fico, chamo, falo. Mas você chama? Chamo. Mas você não percebe que tem uns que são mais abertos que outros, não? Como que é? Ou você vai chamando? Ah, meu coração toca mais forte, eu chamo. Aham. Entendeu? E como é que você fala com a pessoa, assim? Como é que é? Eu falo, moço, Jesus te ama. Né? Deus quer mudar a sua história, porque tem muitos que a gente passa, muito na rua a gente passa, vê muitos, né, andarilho, pessoas usando drogas, se acabando. Então acho que é o amor próximo também. E quando vejo alguém, tipo, passando uma necessidade, que eu posso fazer pra ajudar, eu ajudo. Uhum. Você tinha vergonha no começo, não? Não, nunca tive vergonha, não. Uhum. Vergonha, não. E assim, você falou que prefere a reciclagem, né? Prefiro. Se não fosse a reciclagem, você faria que outro tipo de trabalho? Eu acho que eu seria psicóloga, assistente social, uhum. Isso. Porque eu gosto de ajudar as pessoas. Legal. E essa coisa da consciência, né? Do que você está ajudando o meio ambiente, você está diminuindo o lixo que a prefeitura pega. Isso aí você não tinha no começo, essa consciência? Não. Não? No começo, não. Como depois é que... a gente vai, né? A CV, se cada coisa a gente precisa, se você não cuidar do... O ambiente, como que vai ser, né? Uhum. Nosso planeta. Tem que cuidar. Porque acontece igual aconteceu lá em Minas, essas coisas. É o homem que destrói tudo, né? Na verdade, era pra todo mundo estar bem. Mas o homem, infelizmente, o homem destrói. E eu perguntei pra sua mãe se alguém, alguma ONG, prefeitura, já se aproximou de vocês. Nunca alguém chegou e... De mim, não. De vocês, eu não. Na rua, não. De mim, não. Porque eu acho que, da minha parte, né, acho que meu irmão também concorda, que o trabalho de vocês é muito importante. É. E assim, ninguém, acho que a prefeitura, se desse um pouco mais de apoio para vocês, facilitaria para eles, até economizaria dinheiro da cidade. Verdade. Né? Mas vocês nunca foram procurar também. Ah, não. É nosso trabalho, né, nós prefere nós mesmo, eu e minhas irmãs. Legal. Essas sete mulheres. E você tem filho? Tem. E os filhos que idade tem? Tem um de 16 anos, uma de 15, uma de 8, uma de 4 anos. E aí, eles te ajudam ou não na reciclagem? Não, eles vão pra escola, na verdade. Tá, mas... Quando é pra separar, às vezes meu filho ajuda, às vezes não. Eu que prefiro fazer mesmo assim. Sei. Legal. Ó, gente, tá ótima a entrevista, já tem material pra fazer. Agora eu quero saber de vocês se dá pra gente filmar vocês trabalhando na separação. Onde que vocês fazem isso? É aqui mesmo? Mesmo? Na verdade, meu cunhado já separou. Só o que a gente trouxe hoje vai separar amanhã. Tá, mas assim, um só pouquinho, pra só pra ter só alguma pra... cena, é, né? Puxa um pé lado. É, mas assim também, vocês querem falar alguma coisa? Porque eu perguntei, mas não sei se eu esgotei as perguntas, né? Alguém quer falar mais alguma coisa? Eu quero. Fale, oba. Você falou sobre se a prefeitura, alguém já quis vir ajudar, mas assim, pra criticar já veio bastante. A própria já prefeitura? Veio bastante. A gente já teve denúncia que a gente tava... Ai, por que vocês estão aqui na rua? Vocês deviam estar estudando. Não que eu tô, entendeu? Falando, vamos trabalhar e não vamos estudar. Eu acho que assim, se você saber levar os dois, no caso a gente estudava, assim, a gente nunca deixou de estudar. Eu terminei meu estudo, fiz técnico de enfermagem, só que é igual eu falei...
É assim, a reciclagem me puxa, não adianta. É uma área que eu já tentei procurar outras áreas também, como a minha irmã falou. Mas a gente sempre quis, eu acho que o meu forte é reciclagem mesmo, não adianta. Então, mas é como voltando ao assunto que você falou sobre a prefeitura ajudar. Ajudar não, mas assim, veio a vez pra vir pra criticar, já veio. Já veio. E como é que vocês resolveram isso? Vocês... Então, a gente falou, é porque assim, na verdade ele estava falando que aqui era um depósito que a gente comprava. A gente falou, a gente não compra, a gente é catador de rua, né? Tudo. Ah, eles, porque teria um negócio. Aí falou assim, aqui, tá. Se vocês não fechar isso daqui, a gente vai vir, vai embarcar. Falei assim, porque a gente não é comprador, a gente é catador. Mas assim, por causa do espaço, eles chegaram a pensar que a gente comprava que material. Que vocês eram receptadores de material, isso, entendi. Mas aí tá. A gente foi, explicou tudo, falou. Teve também já, quando a gente começou a trabalhar com a minha mãe, gente que vinha às vezes criticar também, porque a gente estava junto com ela. Tudo, eu acho assim, a gente estudava tudo, só que o tempo que a gente às vezes ficava em casa, ao invés dela deixar a gente em casa às vezes sozinho ou fazendo alguma coisa errada, ela preferia trabalhar. E eu, graças a Deus, a gente tudo cresceu assim, vendo minha mãe trabalhar. Então a gente não quer coisa desonesta, a gente trabalha, sabe assim, dá valor às coisas, né? Aham. Uhum. E bacana. Não, e pelo que eu vejo, vocês formam uma família unida, que trabalha unida. Sim. Que... A gente tem assim, assim, desentendimento entre, às vezes, como é normal em toda a família, irmãos. Mas, graças a Deus, a gente é bem unido. Se alguém vir mexer de fora aí. Mexeu com um, mexeu não, com todos. Mexeu com todos. Ô, Dulce, fala uma coisa, já que a gente tá falando essa coisa de órgão público, de ONG. Você não imagina que eles poderiam fazer uma parceria com vocês? Sim, como é que você imagina essa parceria? Eu até pensei uma vez, eu falei, nossa, poxa, se a gente, assim, além da gente catar, e se a gente conseguisse, assim, abrir uma firminha, que eu falo assim, da gente mesmo, e não só a gente ganhar dinheiro, mas como dar emprego também para as pessoas. A gente, chegou várias pessoas que a gente falou, aí não tá fichando, aí não tá, vocês não estão pegando para trabalhar, tal, e a gente, assim, até que, sabe, se a gente, eu tiver, eu falei para minha mãe, se a gente tivesse condições de contratar pessoas, fazer uma empresa, uma... Como é que fala? Uma MEI? É. Uma microempresa. Uma microempresa, tá. Pra poder a gente trabalhar, assim, regularizar todo mundo e dar mais emprego. Vocês gostariam de regularizar, né? Ah, gostaria bastante. Legal. Gente, então é isso, tá maravilhoso. Eu não sei se você quer fazer uma foto de todas elas juntas. Ah, mas quer. Vocês querem, né? Ah, então... Até podia ser aqui, assim, aqui, ó, melhor? Gente, é o seguinte... Vocês começam 4 horas da manhã e quando chega 2 horas da tarde, chega aqui e já separou tudo. O que, que vocês fazem do dia de vocês até de noite? Então, como é que é? É as obrigações das mulheres de casa, né? Quer fazer janta, arrumar a casa. Cuidar de filho, pra quem tem, porque eu não tenho. Uhum. Então vocês vão cuidar da casa e fazer comida. Cuidar da casa, lavar roupa, o que tiver que fazer. É cada lado. Aí a gente divide os dias, como tem bastante mulher em casa. Ela cozinha de segunda, minha mãe dia de terça, que é terça-feira, dia que a gente chega mais tarde em casa, ainda pra gente fazer ela. Uhum. Aí de quarta ela de novo. Quinta e sexta sou eu, que ninguém quer jantar, porque minha comida não é boa. Ah. Sábado e domingo é que estuda, porque dia de... ela estuda à noite. É. Tá, mas então, quando é o dia da outra, por exemplo, você faz o quê? É. Você vai na internet? Dormir. Ah, eu praticamente eu durmo. É, dorme. Quer descansar, né? Quer descansar. Legal, legal. Acho que todo mundo chega e quer descansar. É, mas então, quem tá na escola ainda aqui? É só a 17. Ela não tá aqui, ela foi, né? Ela foi dormir, porque ela chega na escola, 10, ela sai da escola 10 para as 11. E ela ajuda e também na coleta? Ajuda. Todas ajudam, todas. Tudo dá pra reciclar. E dona Neuza, tem alguma que reclama alguma vez? Não. Nunca? Graças a Deus, elas trabalham com amor e com alegria, não reclama não. Parabéns então. Obrigado. Obrigado.